cara. Formula de lei. Peraí, calma aí. Force India é o quê? É uma equipe. Não, não é um lugar? Não, não é lugar, não é a Índia. É uma, não é na Índia. Vai, pode beber. Fala, bacharéis do Botequim, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou o Will Bueno e nós estamos aqui de volta com o nosso quadro Responde ou Bebe, aqui na presença da minha esposa, Luana. Tudo bem, amor? Tudo bom? Tudo bom. Quanto tempo, né? Pois é, já faz um tempinho aí que a gente não gravava este quadro, que pra quem não conhece, é aquele quadro onde ela faz perguntas sobre Fórmula 1 pra mim e se eu responder... Se eu acertar, ela bebe. Se eu errar, eu bebo. E hoje o castigo vai ser esse uísque aqui, que foi o mais barato. Foi o mais barato que eu achei, tá? Ó, esse aqui, ó. É Olden Blend. Foi, paguei quinzão nesse uísque. Nessa garrafa de uísque aqui. E esse vai ser o castigo. Aqui tá, ó, o nosso dosador, né? Dosador improvisado. E qual vai ser o assunto de hoje? Vai ser, a gente fez, para quem acompanhou os últimos vídeos, a gente fez um vídeo sobre a temporada de 1991, que foi o ano que ela nasceu. A gente fez a temporada de 1983, que foi o ano que eu nasci. E hoje, então, a gente vai fazer sobre a temporada de 2017, que foi o ano que o nosso filho nasceu, o Nicolas. Então, a gente vai fazer sobre a temporada de 2017. Uhum. Serão aí 10 perguntas. Né? 11, né? É, se ficar 5 a 5, aí, aí tem a 11ª, mas tem 10 perguntas. Eu já vou dizer o seguinte, ó, eu tô com a impressão de que eu vou perder hoje. Porque a minha memória recente, ela não é tão boa quanto minha memória de coisas antigas. Eu acho que é coisa da idade. É, mas vamos lá, então vai. Primeira pergunta, então. Valendo aí o Responde ou Bebe. Vai lá. Vamos lá. Primeira pergunta. Temporada de 2017. Ó, ao fazer uma curva de pé cravado, houve uma quebra bizarra. Essa quebra, ela foi realizada por qual piloto? Não tem opção. Tá, mas não tem... Não. Tá, mas tem... Teve... Não, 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 mas é que pode ter várias quebras, hein? Várias. Não tem, tem. Que ficou marcado. Ficou marcado. 2017. Ficou marcado, é. Puta que pariu, né? Eu tenho que falar o nome do piloto, a corrida, o que eu tenho que falar? Era pra falar o nome do piloto e aonde, né? Mas só o nome do piloto já vale. Não sei. Não sabe? Não. Alonso, na Bélgica. Lá vai ele querer... O vídeo vai ficar 3 horas porque ele quer conferir se tá certo. Vamos bater na nossa câmera, vai ter medo. Fica batendo na mesa. Alonso, 2000, eu não lembro, mas enfim. Depois você confere. Eu não lembro mesmo. Eu não lembro, mas vamos beber, né? Segura o copo aqui. Pra Tá, vamos lá. Posso pra segunda? Vou botar aqui, tem um papelzinho que eu vou anotar aqui. Mas só pra lá, 1-0, vai. Tá, segunda pergunta. Qual piloto se igualou a Senna e ganhou o capacete do ídolo? Lewis Hamilton. No Canadá. Tá, e qual corrida que foi o Alonso ali que ele escolheu? Bélgica. Na Bélgica? Eu não lembro. Tá bom. Não começa a roubar, não. Tá bom. Deus, chega! Não começa, não. Você tá roubando. Não começa a roubar. Vai, pode beber. Vai, bebe logo. Vai, pode virar. Tem que virar. Ó, pode tomar limão depois? Não, só na próxima. Ó, beleza, vai. Nossa. Vai. Mas ainda é menos pior do que aquele outro lá, o velho barril. É a terceira? É a terceira. Ó, onde ocorreu a rivalidade interna mais explosiva de 2017? Qual lugar? Rivalidade interna? Isso. Nossa, tem um minuto. Meu Deus, cara, não lembro de nada de 2017. A rivalidade interna.
Ricardo Verstappen, cara. O quê? Não é a pessoa? Não, eu sei, mas eu tô assim, deve ter sido o Ricardo Verstappen. Não, mas você vai ter que explicar quem é quem, qual é a resposta. Não é só o lugar, você tem que falar qual rivalidade que foi. Não, óbvio, velho. Como é que eu vou saber? Licença. Como é que eu vou saber, velho? Depois eu pensei. Não, senhora. Não, senhor, não, senhora. Não, não tem que explicar. Regras, não, você tem que explicar qual é a rivalidade. Não, qual a rivalidade? Não, a pergunta foi é minha. Tá, mas como é que eu vou saber que tá certa? Você pode estar roubando. Você pode conferir depois. Então eu vou conferir agora. Eu vou pegar o celular e vou conferir igual aquela vez. É só falar onde que ocorreu a rivalidade mas interna. Mas qual é a rivalidade mais interna? De 2017. A mais explosiva de 2017. Onde? Fala que não sabe. Eu não sei. Force India. Não, mas peraí. Onde é o local? E eu perguntei o quê? Você perguntou... Onde? Mas Force India não é um local. Force India é a equipe. Você tem que falar qual é a equipe. Não qual. Você falou qual onde é um lugar. E o que tem a ver? O que, que tem e a ver? E eu perguntei onde? Não, mas onde é um lugar. Force India não é um lugar. Force India é uma equipe. Não, se fudeu. Não, cancela. Não, cancela não, senhora. Formula não. Direito. Não, senhora. Não, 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 não. Não, senhora. Segura aqui. Eu que vou botar agora aqui pra você não virar o negócio. Onde é o local? Você tinha que perguntar qual equipe. E qual equipe, senhor? Qual equipe? Quais pilotos? Vai, pode beber. 2-1 pra mim. Cara, Formula Direito. Peraí, calma aí. Force India é o quê? É uma equipe. Não, não é um lugar? Não, não é um lugar, não é a Índia. Não é na Índia. Vai, pode beber. Pode beber. Agora pode. Agora pode. Não, mas deixa pra mim, é um golinho só. Olha aqui, tem meio copo. Force India. O local. Ó, tem aqui. Calma! Secar o negócio. Não, ó, vem aqui, ó. Vai, é tudo. Vai. Vai, quarta pergunta. Vai, que se engaça. Se engaça, você não perguntou direito as coisas? Não, nada a ver. Eu vou até... Vou olhar de novo. Achou que eu sou... Ó, na classificação mundial... Eu acho que eu não tinha força. O quê? Você achou que foi assim? Vai. É, 4. É. Na classificação mundial de 2017, qual piloto ficou em terceiro lugar? E com qual carro? Tem que responder as duas, pra valer. Qual foi o Kimi Raikkonen de Ferrari. Errou! Valtteri Bottas... Da Mercedes. É mesmo? É mesmo. Ah, verdade. Em 2018 foi o Raikkonen, terceiro. Bottas ganhou corrida em 2017. Putz, que merda. Viu? Ó, tô formulando melhor. Mais ou menos! Mais ou menos! Mais ou menos! Carro Hamilton ganhou em primeiro lugar no ano de 2017. Com a Mercedes, é. Eles são dois Mercedes. É lógico. É óbvio. Deus, que horrível. 3-2, vai. Sexta pergunta. Não tô mais acostumada? Sexta pergunta. Qual piloto foi aplaudido de pé por mecânicos de todas as equipes? Felipe Massa. Merda! Nem se eu terminar. Segura. Não, calma aí. Deixa eu tomar uma água. Pera aí, tô ruim. Não, mas peraí. Peraí o quê?
Isso aí foi em 2016, não foi 2017? 2017. Foi 2017. Tem certeza? Absoluta. Não, foi 2016. Foi 2016, mas como você fez a pergunta errada e eu... Ele... Tá, e o que ele se grava? Se grava a bandeira do Brasil. Olha aí! Passou, não, passou. Não, passou não. Não, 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 não. Bebe. Não, não pode. A água não faz parte da regra. Meu Deus do céu. Eu não vou tomar mais. Vai, lógico que vai. Que dia e mês iniciou a temporada de 2017? E que dia e mês encerrou? Porra! É, sim, senhor. É, onde tinha pergunta que você que faz? Que dia e mês iniciou e que dia e mês encerrou? Deixa eu pegar um calendário. Vai pegar calendário, tá rabo? Pode, não. Não, não vai pegar calendário nenhum. Você não viu quando é que tem foi? Tem que estar na cabeça, vai. Vai, não tem que pegar calendário nenhum, vai. Eu não sei, velho. Então não sabe, então toma. Eu vou chutar. Hã? Eu vou chutar. Ah, sei lá, começou no dia 18 de março. E terminou? Acertei? E terminou? E terminou no dia 3 de novembro. Não! Iniciou dia 26 de março, terminou dia 26 de novembro. É, quase acertei. Ah, né? Tá. Vencido? Quê? Olha aqui! 2019? Fabricação! Ah. Mas não tem vencimento? É, um ano depois, acho que 2 anos. Acho que não tem vencimento. Sim. Vai. Pergunta. Qual que é a pergunta? Número 8! Ó, qual piloto foi para Sauber na temporada de 2017, substituindo o brasileiro Felipe Nasser, que pilotou? Foi o Pascal Wehrlein. Ah! Que raiva! Ai, não tem graça, sério. Não vou mais fazer isso aqui. Não, mas as perguntas são boas. As perguntas são boas. Eu preferia as de verdadeiro e falso, mas... Eu já tô ficando louca, sério. Ué, velho. Daqui a pouco eu vou sair. Não, tem mais 2 perguntas ainda. Pra você empatar. Ai, não, sério. Vai? Não tem graça, velho. Ai, velho, bebe! Bebe de uma vez que é mais fácil. Não, mais... Chega! Não, não! Não, tem mais um pouquinho aqui, ó. Não, tem mais. Amor, para. Não, tem que beber tudo. Não, tem que beber tudo. Amor, não, tem que beber tudo. Tem que beber tudo. Vai. Não vai. Vai. Mais 2 aí. Mais 2 só. Vai. 2 o quê? 2 perguntas. Vai. Pergunta 9, 10 número... e 11. Não, que a 11 só tem se empatar. Mas se quiser fazer 11, faz 11. Não tem problema. É, vamos fazer 11. É, fazer 11, independente do placar. Essa aí é a número 9. Peraí, tomei conta. Toma aí. É 10. Vamos fazer 10. Não, 11. É 10. 11. 10. Eu vou errar de propósito. Em relação ao Mundial de Construtores, qual ficou em 10º lugar e qual a pontuação? Porra. É 10, é penúltimo mesmo. Foi a Sauber. Foi a Sauber? Foi? Tem que acertar tudo? Não, mas foi a Sauber. Eu não vou falar. Não, eu só acertei. Qual a pontuação? Não sei, foi a Sauber? Uhum. Foi? Mas tem que acertar a pontuação. A Sauber? Puta, não faço ideia. 14 pontos. Errou! Não.
Quanto? 5. 5? Foi a sour mesmo? Uhum. Não tô acostumada, mas... Nossa! Não, olha, pelo amor de Deus. É a última pergunta. Não, se eu acertar, tem mais uma. Não tá empatado, não. Se eu errar, tem mais uma. Tá, você vai errar. Se você errar, acabou o jogo. Não, se eu acertar, acabou. Meu amor, para esse idiota. Eu tô ganhando, velho. Tá 5 pra mim. Se você errar... Daí acabou. Não, se eu acertar, acabou. Se eu errar, você empata. 8. 8 de perder? Não, o contrário. 4 de perder, 8 pra ganhar. 4 de... Não, de 0 a 10. De 0 a 10 pra perder? É. 5, 4, 5. Mas não tem mais perguntas. Como não tem mais perguntas? Tá, em relação ao Mundial de Construtores. Já foi. Que ficou em 5º lugar e qual a pontuação? Não vale. Que não vale? Eu faço perguntas. As duas perguntas igual? Não é igual. Uma é décima, outra é quinta. É igual agora. Eu vou saber, velho. Pera aí, 2016. Ah, a pontuação não precisa acertar. Precisa sim. Porra, velho. Não sabe? Pera aí, foi a Williams? Pontuação. Foi a Williams? Foi pontuação. Tá, mas foi a Williams? Foi. 5 segundos. 5, 4, 3. Quinto lugar, dois, sei lá. Um. Não sei, 63 pontos. Não! Nossa, 83. 83, puta. Nossa, Winners, 83 pontos. Meu Deus, esse ano, ano passado só fez um. Agora eu vou ter que achar. A última agora. Nossa, esse moço. Meu Deus, esse troço aqui é... Esse aqui já foi? Qual circuito foi escolhido para os testes pré-temporada? Não foi. Então qual foi? Não veio a pergunta. Qual circuito foi escolhido para os testes pré-temporada de foi? Em 2017. Circuito de Catalunha em Barcelona. Não. Circuito de Calunda. É Calunda, né? Calunda o quê? Calunda. Que Calunda? É Calunda. É Catalunha. Tava escrito Calunda. Eu vou fazer uma pergunta pra você, então. Não vai fazer pergunta nenhuma. Mas não, bebe pra fazer. Não, não consigo. Daí eu vou beber, vai fazer. Não, bebe. Vai fazer. Não, eu não consigo, sério, eu tô tonta, velho. Tem que beber. Tá girando? Tá girando. Vai. Bebe. Não consigo, sério. Olha, Vitor, tô vendo até um negócio torto ali. Mas é que tá torto. Não. Vai, velho! Eu não consigo, é sério, velho. Eu vou vomitar. Vai conseguir. Ah! Não, sério. Não, só mais um pouquinho, só mais um pouquinho, mais um pouquinho. Eu não consigo. Mais um pouquinho só. Não dá! Eu tô 6 meses sem beber nada. Então, mais um pouquinho, mais um Quer pouquinho. Que eu beba uísque? Eu quero. Não, sério. Tá bom, já bebi. Não, vai, velho. Bebe. Velho, eu não consigo. Consegue, vai, só mais um bolinho. Puta que pariu! Ai, eu
sério. Mas logo. Ai! Para de me mandar rindo. Tu bebe essa porra logo pra nós ir embora. Até, ó, até a sua irmã tá ficando irritada já com você. Bacharéis, muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam aqui, mais um Responde ou Bebe. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de deixar o seu like, de compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais e, claro, deixem assuntos, façam sugestões de assuntos aqui para os próximos Responde ou Bebe, que a gente vai gravar com bastante frequência, né? Não. A cada 6 meses. Não. É. Vai gravar não, com mais bastante... esse whisky ruim, pelo amor de Deus. A gente vai gravar com bastante frequência. Não fala assim do whisky ruim, não fala do whisky. Vai que esses caras, vai que eles assistem nosso vídeo e querem nos patrocinar. Daí eu não vou querer, porque é ruim. Não, não vou patrocinar só porque se for ruim, eu não quero patrocinar. Não. Eu vou fazer blogando de coisa que for boa, não que for ruim. Não, mas tem que fazer. Não. Sim? Não. Então tá, mas ó, o pessoal da Olden Blend, se quiser patrocinar aqui, é nóis. Entra em contato com a gente ali, né, que eu patrocino. É, beleza? Valeu, pessoal, muito obrigado, um grande abraço a todos e até o próximo. Tchau! Ai não, pelo amor de Deus.